Do YouTube, como vocês estão? Manos, hoje eu estarei com um vídeo aqui pra vocês. Manda um salve aí, Matheus. Oi, galerinha! E galera, já deixa seu like, se inscreve no canal e vamos que vamos! Tentar dar buiá, né, galera? Bora, bora buiá! E tipo, espero que vocês gostem. Tentar pegar a platina hoje, né? Que eu tô ouro 2, eu sou meio ruim mesmo. Mas tudo bem, isso não importa. Eu sou muito bom. Galera, o meu primo, ele tem 5 anos, ele matou 10 em uma partida só. Juro, ele matou 10. Só, tipo, uns 3 foi capacete, uns 3 foi capa, uns 5 foi. Galera, desculpa, eu vou desligar aqui no cocô, cara, só um Ai, carinho. Aí, pronto, galerinha. Os caras não vão encher nosso saco. Beleza? Espera aqui começar e bora dar nosso máximo, né, Matheus? Espero que vocês gostem do vídeo e vamos. Galera, desculpa se eu não falar muita coisa, porque eu vou estar concentrado, beleza? Né, Matheus? Fala alguma coisa, velho. eu também vou matar seis. É, tenta matar, né, Matheus? Galera, essa temporada aqui eu achei muito legal. Muito, muito mesmo. Marcou no mapa do tesouro. Já pula, Matheus. Aperta aqui. Não, apertei aqui. Tá quatro. Aí, galera, eu sou o 4. É, sou o 4. Me segue. Você é o número 1, né? Boa. Eu sou um. Não, você é o 1. Galera, vamos que vamos aí. Pegar ali meu mapa. Enquanto ele. Meu primo vai dar uma luteada ali. Beleza? Dudu, tipo assim, deixar uma É, arma. espero que vocês gostem, né, mano? Se vier duas armas no meu mapa, eu te dou uma. Vamos, galera. Vai, bora tentar abuiar. É modo clássico, é porque ele jogo, começou a jogar Free Fire ontem e, tipo, já recebeu o gatinho, já recebeu a nova skin do Ouro Royale. Tem um carro aqui. Relax. Não pega carro, não. Aqui, galera. Bora pegar o carro aqui, Matheus. Entra no carro aqui. Galera, não sou Zé Carrinho, beleza? Peraí, Dudu. Tá muito ruim, velho. Mano, minha arma preferida é a fama. Não, minha terceira arma preferida. Primeira é a Glosa. Grosa, depois a WM, Kar98. É a quarta, famas. Os Kar98, mas tipo, se for pra não ter nenhuma arma, eu prefiro ter a fama. Bem óbvio. Óbvio, óbvio, óbvio. Foi você, Matheus, que deitou? MP40, boa. Mas tem outro, peraí. Pega o que essa arma aí? Eu já peguei. Ai, minha. Peguei boca. Boca 3. Eu só preciso de coroinha. Não tem, não. Tem, por que essa arma? É minha, eu tenho. Aqui, vou tentar procurar uma arma aqui, né? Ô, galera, eu acho que vocês vão achar essa piada de merda, mas vocês sabem por que que o pai do jacaré tirou da escola? Porque ele reptiliano, entendeu? Réptil, ele é réptil, aí ele reptiliano. Foi uma piada muito merda, mas espero que vocês gostem. Ei, dessa piada e faço. Eita, porra. Ali, galerinha.
Eu vou pegar o carro, tá? Tá. Ele tem uma arma aqui, ele tirou três. Aqui, ó, ele tem uma arma aqui, mochila. Eu não quero mochila. Pega essa mochila, desce. Por quê? Mochila é bom, Matheus. Aí, pega a bala. Pega o capacete aqui, ó. Matheus, tudo que tiver a setinha verdinha assim pra cima, você pega, entendeu? E bora vazar, Matheus. Bota aí. Bora, vai. É, bora, né, galera? Tem gente ali, não tem gente. Tem não. Opa, tem um carinha que tá com grosso, Matheus. Toma cuidado. Aí. Eu saí, Dudu. Tá. Pega esse carro que tá bem aqui, ó. Opa, cogumelo que cura a vida toda? Boa. Eu tenho. Pera aí, Dudu, pera aí. Só vou pegar... Só vou usar esse cogumelo aqui só pra curar a vida toda, né? Não, eu andar. Tem gente, foi. Pronto, completei. E bora, galera. Vou procurar a carinha. Já matei um. Você matou quanto, Matheus? Bora lá ajudar aquele irmão cegó. Você tá onde? Ajudar aquele irmão cegó. Ai, deitou. Sai da Dante. Vai, acelera. Tá indo pra onde? Só vaza daí. Bora lá no carinha lá. Bora. Tem gente, ele tem gente. É fora. Sai. Minha vida é embora, eu posso ficar aqui. Bora, Matheus. Bora, vaza. Eu vou pegar o carro. Galera, calma aí. Não, matou nós, velho. Galera, foi muito bem essa daqui. É, espero que vocês gostem do vídeo. O vídeo foi esse. Se vocês gostaram, se inscreve no canal, deixe like. Amanhã. Falou! Amanhã. Hoje, talvez amanhã, tereis mais vídeo. Falou!